É total inkomens na de loto para de porte, me dá mira com a 2006, é total inkomens estava da 25.5 milhão. Na a 2007 estava da 25.5. Na a 2008 estava da 25.5. Na a 2009 sabe que estava da 35. Não é 40 com nada para pedir, senhor presidente. E na a 2010 ele chega a 41.7 milhão, senhor presidente. É total inkomens na de loto para de porte, me dá mira com a 2006, é total inkomens estava da 25.5 milhão. Na a 2007 estava da 25.5. Na a 2008 estava da 25.5. Na a 2009 sabe que estava da 35. Não é 40 com nada para pedir, senhor presidente. E na a 2010 ele chega a 41.7 milhão, senhor presidente. É total inkomens na de loto para de porte, me dá mira com a 2006, é total inkomens estava da 25.5 milhão. Na a 2007 estava da 25.5. Na a 2008 estava da 25.5. Na a 2009 sabe que estava da 35. Não é 40 com nada para pedir, senhor presidente. E na a 2010 ele chega a 41.7 milhão, senhor presidente.